Oiê, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal e mais um vídeo de comprinhas pra vocês. Tô muito feliz de estar aqui hoje com esse vídeo e hoje especialmente só comprinhas do O Boticário. Sim, contei pra vocês numa que fala que saiu lá no mês de fevereiro que eu tinha ido no Boticário e fiz umas comprinhas boas, mas também já vou dizendo para vocês que foi uma comprinha regada a bastante promoção e eu fui lá, na realidade, para comprar o presente de aniversário do meu esposo, tá? Que ele fez aniversário no mês de janeiro, no finalzinho de janeiro, então eu fui lá. E tinha algumas promoções interessantes. Também estava tendo o lançamento da linha nova da Cuide-se Bem, que é a linha Hora do Sono, que no caso é a linha Boa Noite. E eu queria muito, fiquei muito curiosa nessa linha, tá? E chegando lá tinha muitas promoções, muitos descontos. E no final geral eu consegui um desconto de R$ 120. Tava tendo 15% de desconto no valor total da compra, se você atingisse um determinado valor. E junto com os descontos da linha Cuide-se Bem e tudo mais, eu consegui um total de R$ 120. Como eu não ultrapassei o valor que eu tinha em mente para a compra, seja da linha Cuide-se Bem, seja dos presentes que eu queria dar meu esposo, me senti à vontade em comprar. Confesso que tem coisas que eu trouxe que não são itens de necessidade, mas trouxe porque eu queria itens para recolocar na minha coleção, itens novos para poder gravar vídeos para mim e para vocês e para poder experimentar também. Então vamos deixar de babular que eu vou contar agora para vocês o que foi que eu comprei com preços e tudo o mais. Como eu disse, eu tive 15% de desconto em alguns produtos e nos produtos da linha Cuide-se Bem eu tive 20% de desconto acima, levando acima de dois itens, tá? Então foi vantajoso. Eu vou falar os preços para vocês como eu sempre falo. Os produtos da linha Cuide-se Bem já está com o desconto ativo já no preço que eu vou falar. Já outros produtos não, tá? Porque o desconto foi um desconto geral e também teve brinde que eu gosto bastante. Então vamos começar, né? Vamos começar. Depois do presente do meu esposo, eu fui no Boticário atrás desta linha aqui, tá? A linha Boa Noite. Olha só que coisa mais fofa. Nossa, tem um cheirinho bem bom. E ela é com camomila. Ela não é com alfazema, como a gente está acostumado, ou com lavanda. É com camomila. Achei bem interessante. E já vou falar que o hidratante saiu a R$ 29,52. É um hidratante de 200 ml. E o sabonete saiu a R$ 12,72. Com os 20% de desconto já aí nos preços que eu tô falando pra vocês. Está lacradinho, tá? A data de validade é só para 2023. Sabonete aqui em casa a gente, né? Parece que come, porque acaba. Vou botar pra jogo já já. E vocês viram aí no último vídeo de comprinhas que eu acabei com o meu baunilha de Madagascar. E estou ouvindo os zum, zum, zum aí que esse bichinho vai sair de linha. Que essa linha não vai estar mais no catálogo, nas lojas. Eu estou ficando com o Siricutico, tá? Mas, aproveitando como eu tinha lá um crédito, entre aspas, para fazer a minha compra, já que eu teria os R$ 120 de desconto, eu disse, já que eu consegui acabar com ele, e uma das fragrâncias que eu mais gosto, eu já vou logo repor, tá? Não tava em promoção esse daqui, o preço cheio foi R$ 42,90, mas ele teve o desconto de 15% no final. Amo, vocês sabem, tá? Então, assim, eu consegui tirar dois itens de hidratante, porque eu finalizei o Natura de Cassis e finalizei o Native Spa de baunilha. Era para eu trazer apenas um hidratante e eu trouxe dois para coleção. Ou seja, eu repus o baunilha e ainda trouxe o Boa Noite. Ou seja, né? Não posso repor nenhum outro enquanto eu não acabar com dois hidratantes. Meu Deus do céu. Alguém me segura. Como o meu sabonete líquido esfoliante desta mesma linha de Boticário já está no final,
E como eu tinha todos esses descontos da linha Cuide-se Bem, mais 15% e tudo mais, eu optei por pregar logo. Eu iria optar por um de farmácia, mas eu fui ver o da Nivea, estava basicamente do mesmo preço desse daqui. Então eu aproveitei para pegar logo lá e ele já com desconto saiu a R$26,32. São 150 ml de produto, dura muito porque eu uso sabonete esfoliante uma vez por semana a cada 15 dias. Ou seja, eu uso duas vezes no mês, basicamente. Semana sim, semana não, semana sim, semana não. É muito bom. A fragrância é bem boa. Um outro que acabou, vocês viram vídeo de comprinhas do mês de janeiro, foi o meu creme para cachear da linha Cuide-se Bem de Boticário, cachos firmes e fortes. E como eu sempre digo a vocês, esse daqui é o único leave-in, é o único creme para pentear que eu compro que é caro. Porque sim, eu considero ele caro, ele custa R$26,90. O mais caro que eu uso depois dele é o Seda Boom, que o mais caro que eu encontrei ele é de R$15. Mas quando tem promoção ele tá mais barato. E esse daqui ele passa a casa dos 20. Infelizmente, a linha capilar não estava com desconto. A linha capilar só vai entrar em desconto lá para o quarto catálogo. Eu não queria ficar sem e eu não sei quando eu vou comprar no Boticário de novo. Então, já adquiri, tá? Calma que tá acabando. São muitas, mas são poucas coisas. Comprei três itens de make porque estou nessa saga de fazer vídeo de marcas para vocês. Esse daqui eu comprei apenas para reposição. Comprei a minha base Matte Effect, porque a que eu tenho aqui já está para acabar. Vocês sabem que essa é a minha base favorita da vida. Como eu disse para vocês da última vez que eu falei sobre a base Matte Effect num cápsula da semana, a colorometria, o nome das cores das bases mudaram. A minha cor é a Mel, que hoje está na escala dos 50, tá? Então eu peguei a cor 50. Fiquei em dúvida entre 50 e 53, mas peguei a 50. Na dúvida, eu posso usar um tonzinho das minhas bases de Bruna Tavares ou tudo mais para dar uma escurecidinha, mas eu creio que vai dar certo, porque as bases do Boticário costumam ter uma tecnologia de adaptar na minha pele, então eu gosto bastante. E essa base, ela saiu por R$63,90, já tava com desconto e ainda entrou com desconto de 20%, então por isso que eu peguei, tá? Peguei esses dois itens também que já estavam com desconto e ainda entraram com desconto de 20%. Que foi a máscara para cílios, porque eu não tenho nenhuma máscara de Boticário aqui. Aí eu peguei essa máscara para cílios de Intense. Sou linda aos meus olhos, tá? Não vou abrir agora. Vamos ter vídeo, né? E ela saiu a R$22,90 no preço cheio, já com promoção, digamos assim. No preço de promoção, sem os 20%. E também tava na promoção o pozinho da linha Capricho. Não é na nova embalagem, porque ela tá com a embalagem toda branca agora. Eu ainda comprei ela nessa embalagem preta com branca. Essa cor aqui é a cor médio, tá? É esse tonzinho aqui. Acho que vai dar certo no composê geral, tá? Como é mais pra varrer e tudo mais, eu não acho que ela vai ficar clara. Mas vamos testar. Tem um espelhinho e a embalagem é fofa. E saiu a R$29,40 o pozinho. E depois teve o desconto de 20%. E eu ganhei de brinde essas duas amostrinhas do novo batom Efeito Matte de Intense. Tá? Na cor 360, é aquele tom de vermelho que é coringa da linha Intense, minha mãe ama. E também ganhei essa miniatura aqui da linha Boa Noite, né? Que dá para levar na bolsa, dá para levar em viagem e tudo mais. Vai ficar por aqui também, tá? Tá lacradinha, porque assim, né? Já é um creminho a mais, é uma hidratação a mais pra gente. Vou testar os itens que eu ainda não conheço de Boticário, dessa comprinha, e retorno com updates pra vocês do que eu achei da linha Boa Noite, né? E com certeza
os produtinhos de make, vai ter vídeo pra vocês. Então, aguardem, tá bom? Se inscreva aqui se ainda não tá inscrito. Ama vídeo de make, já deixa o like, já compartilha com a amiga que quer ficar por dentro de novidades e tudo mais, tá? É isso, espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui nos comentários se já testou essa linha nova de Cuide-se Bem de Boticário, porque comprei, tava esperando só gravar o vídeo pra poder começar a usar, porque estava muito curiosa nesta linha. Dei uma experimentada lá na loja, assim, do sentido, né, gente? Nem tirei a máscara. Mas achei fragrante, gostosa, acolhedora. Então, espero gostar bastante. Mas, como eu disse, vou contando mais pra vocês ao longo do tempo. E é isso, meus amores. Agora eu deixo vocês no colo do pai, deixo vocês aí com tudo. Todas as bênçãos do nosso Senhor Jesus. Que a sua semana possa ser incrível. Eu creio, eu profetizo. Espero que você também creia, tá? Jogue pro universo tudo de bom que você tem a oferecer. Agora eu tô indo. Um super, hiper, mega, big beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!